Aqui, ó. Tá passeando aí? Tá? Dirige seu carrão. Tá? Dirige aí o carrão. Onde tá indo? Tá? Passeando, hein? Tá o avião, tá escutando o barulho do avião? Moto, não é avião. Passou aí? Playboyzinho andando lá na chácara. Você tava voando baixinho? Tá com a cara brava, por quê, Miguel? Hã? Por quê? Aí o carro, ó. Ei, obrigado. Motorista, olha pra frente. Ei! Ô, motorista! Miguel! Buzina aí, buzina, papai! Buzina, papai!